Olá a todos! Olá! Hoje estamos aqui para vos levar então a conhecer, a viajar e conhecer Volendam e Amersfoort. Olha! Ah, João, hoje já cá estou! Pois, hoje não apanhaste nenhum acidente. Não apanhaste acidente. Não houve acidente. Estava tudo limpinho. Foi um rápido. Cheguei aqui num instantinho. Pronto. Foi só sair e entrar. Já cá está. Pronto, ainda bem, ainda bem, ainda bem. Olha, sim. É hoje que a gente vai falar daquele restaurante maravilhoso. Eu tive e tu tiveste também. Sim, Amersfoort. Sim. The King of the Ribs. The King of the Ribs. O rei das costelas. Não tem costelas. Comeste costelas? Não, também não. Não. Sabes o que é que eu comi? Kebab. Kebab, kebab, kebab. É bom, é barato, custa pouco, é mais barato que aquela cadeia de restaurantes muito famosa que tem os Big Macs e a gente come aquelas coisas todas e fica com fome, não ficamos sim, com fome, nada, comemos nada. Tudo, estava muito bom, comia-se muito bem, é verdade. Fui lá, olha, sabes uma coisa, antes de me vir embora, no dia que me vim embora, fui encomendar o meu almoço. Às 7 da manhã, encomendei o meu almoço e trouxe o almoço com Coca-Cola, com batatas fritas, com tudo. Quando almocei, os ribs, aquela parte do kebab, estava muito. E é muito bom. Mas as batatas fritas já não me puxavam para nada. Já a Coca-Cola já não tinha gás. Mas o kebab. É muito bom. E vamos conhecer e vamos ver também. Olha, o King of the Ribs. Sim. Mas sabes uma coisa? Sim. Só de pensar nisso está-me a dar uma fome. Temos que arranjar aí uma maneira de fazer um kebab. A ver se a gente arranja aí uma maneira de fazer. Gira. Temos que arranjar uma receita para mostrar às pessoas como se faz kebab. Tu achas que consegue? Não sei, tenho que experimentar. Olha, hoje não vamos fazer nada de comidinha? Hoje não. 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 Quando fizeres comidinha, convide. Quando convide. Pedido assim tem que ser. Acho que eles dão um ovo. Mas pronto, a próxima vez que fizermos comida. Eu tenho fome! Agora? Sim. Agora não pode ser. Não podemos fazer comida. Agora não. Agora temos que ir passear para a Amersfoort e aquelas coisas todas. E Volendam e aquelas coisas todas. E andar a passear outra vez. Está bem. Vamos para Volendam, vamos para Amersfoort, vamos curtir, vamos embora. É agora? É agora. Então, vamos embora. Vamos. Olha os patos. João? Sim? Sabes isto? Os patos estavam nas traseiras das casas. Era num canal que havia nas traseiras das casas, é verdade. Andavam ali a passear, não comem os patos? Não, eles não comem os patos. Gostas de pato? Não, também não gosto de pato. E também? Eu também não, pronto, também não gosto de pato. Gosto dos patos vivos. Não, eu não gosto. Olha o canal, era ali que os patos estavam. Exatamente, o canal nas traseiras das casas. Era. Nas traseiras das casas. Eles não comem patos. Sabes que Volendam é uma pequena vila de pescadores a 20 km de Amsterdão, tem cerca de 22 mil habitantes e está na margem do lago é difícil dizer. Lesseilmeer. É holandês, deixa lá, ninguém se preocupa com isso. É um lago. Lesseilmeer, que é o maior lago da Holanda. O maior? Confessa que pensavas que aquilo era o mar. Não, pensava que era um lago pequenino. Não, é um lago e é o maior lago da Holanda. Olha as casas. É verdade, as casas têm características típicas que, apesar de Volendam não ter tantas atrações turísticas, a cidade em si é muito característica. É mundialmente famosa pelas suas casinhas coloridas de madeira do século XVII. E aquelas lojinhas que a gente viu agora para gastar dinheiro, gasta-se tanto dinheiro ali. É verdade, que ficam aqui na principal rua, que é a Rua do Porto. Encontram-se várias lojinhas com lembranças típicas da Holanda, restaurantes e cafés.
Olha, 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 a gente esteve lá na altura da festa. Estiveste na altura da festa. É verdade, queres ouvir? Espera aí um bocadinho que já vais ouvir. Os perus? Sim. A sério? Parecem perus. É, parecem perus. Ouviste? É mesmo perus. Ouviste? Aquilo então... é os perus. É os perus a falar. É exatamente, é isso mesmo. Olha as bicicletas, olha as bicicletas. Eu tenho tanto medo das bicicletas. Pronto, mais uma vez as bicicletas. Para me atropelar. Na Holanda também anda tudo de bicicleta. E para me atropelo. E para me atropelo e atropelo. Aqui também? Também, em todo o lado. Onde há bicicletas, estou lá eu, atropelo-me. Pronto, faz parte da tua vida. É verdade. Sabes uma coisa? Mais uma vez, não sei se vou saber o que tu vais dizer. Opa, não te lembras que as ruas eram muito estreitinhas e as casas eram pequeninas e as portas eram tudo muito pequenino, muito baixinho? Era. E cheio de canais, como toda a Holanda, que é cheia de canais. Mas os canais, a gente já sabe, está tudo cheio de canais. Me tive ao pé de uma porta, tinha 1,20m de altura, perfeita para mim, perfeita, perfeita. Era da tua casa? Era de uma casa onde era boa para mim, onde eu podia entrar, porque aqui é uma porta pequenina com 1,20m de altura, era perfeito, era a casa perfeita para mim. E não pensaste em comprá-la? Olha, pensei, mas na Holanda é tudo tão caro, tão caro, tão caro, tão caro, gasta-se tanto dinheiro, tanto dinheiro, tanto dinheiro. Olha, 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 eu estive ali. Sabes a que horas? Às 7 da manhã, o único café aberto, às 7 da manhã, fui ali tomar o meu cafezinho, estive à espera que as lojas minhas abrissem, estive ali à espera montes de tempo, muita gente ali a passear, foi giro. Eu também ali tive, por acaso o café é muito giro, é tipo bar. Estiveste naquele tipo café? Tive. No mesmo que eu? Também, é verdade. Andas sempre no mesmo sítio que eu, não estou a perceber, temos que ir juntos qualquer dia, não sei se quero ir contigo, mas pronto. Para a próxima vamos juntos. Vamos, vamos, não sei se quero ir contigo. Olha o lago é giro. Olha, neste dia havia montes de barcos. Barcos, não sei o que é que eles estavam a fazer, mas estavam ali, montes de barcos. Estão a fazer o quê? Eu acho que são barcos de passeio, porque acho que as pessoas podem ir passear pelo lago. Acho que podem pagar e pois ir pode, passear pelo lago. Pois podem, eu fui, tu foste? não fui. Mas eu fui, eu estive lá. Eu fui, eu andei naqueles barcos todos. Em todos os barcos, não foi só num, foi em sim, todos. Sim, saía de um, passava para o outro, saía de um, passava para o outro, saía de um, passava para o outro, saía de um, passava para o outro. Corri aquilo tudo. Mesmo lá dentro do lago, não é? Dentro do lago. Ah, pronto. Eles encostavam-se os outros e eu saltava. Pronto, acho bem, acho muito bem. Ah, também não tem jeito para nada, tu. Este é o Porto. Lá está, estás a ver, é o Porto, onde há barcos realmente muito interessantes, iates muito, muito interessantes. E lá ao fundo, ao pé daquela casa verde, era a rua onde se gastava dinheiro. Exatamente. Era. Bem, já visitámos Volendam. Já. Vamos então para... Amersfoort. Vamos a Amersfoort. Amersfoort. Então vá. O que é que sabes da Amersfoort? Bem, Amersfoort é... Olha. Olha. Eu avisei. 2,95€. E encher a pança. Baratíssimo. É um restaurante. Tão bom. Mas é tipo fast food. É tipo um restaurante fast food. É fast food, é small food, é food devagar, é food depressa, não interessa. Olha, estás a ver? The King of the Rings. Ah, era tão bom. Ah, tão bom. Muito, muito bom. Não tem aspecto nenhum, mas era tão bom, era tão bom. Mas sabes que Amersfoort fica a cerca de 50 km de Amsterdão? Sei. Claro. Estive lá. Mas é muito pequenino. Pois é. E vê-se numa manhã. Sim. Mas é muito giro. Mas tu sabes tudo. Eu estive em todo o lado, tu é que não tiveste. Estive ao pé daquele castelo. Olha, sabes como é que se chama? Não. É Kaperpoort. Ah, eu sabia, já tinha ouvido. Não lembrava. Que é Kaperpoort, que é a porta da antiga muralha de Amersfoort. É Kaperpoort. E era ali que se entrava para a cidade. É, que podes entrar através da terra e também através do canal. Então podemos viver lá dentro ou cá fora? É. Olha o palhaço. Olha o palhaço. Coitadinho do palhaço. Este palhaço é giro.
Eu acho que é giro. Coitadinho do pai. Eu acho que é giro, é engraçado. E fica mesmo ao pé da porta. Fica ali mesmo, mesmo perto da porta. Coitadinho, ele está ali cheio de frio. Olha, sabes como é que este edifício se chama? Não, mas vais-me dizer. Não era este, não é este, era o outro. Qual outro? O outro que a gente passou. O antes. O antes, mas que vamos estavas passar... ali. A sério? Estavas. Viste-me? Vi-te. Mas é este edifício. Este edifício é um museu de Flehit. Que árvore tão maluca. É um museu de Flehit. Olha, pessoal, eu estive ali, andei naquele barco. Fazem aquelas viagens para o canal à volta do museu. E molham-nos com aquelas coisas, olha, aquelas coisas ali, aquelas duas coisas estão ali, que eu não digo o quê. Seios. Não são nada. Seios. Não digas isso, fica fado, as criancinhas podem ver o seios. Filme. Então, mas seios é uma palavra... Os seios bonito. Molham as pessoas. Pois, molham. Cada vez em Amersfoort, os seios molham as cada pessoas. Cada vez que passa por lá um barco, aqueles guincharam. E depois molham-se todos, ficam todos molhados. Eu andei, fiquei todo molhado. Ficaste? Fiquei, e andei lá. Como é que secaste? Oh. Olha, coar, o ar puro, ar fresco. Estive ali também estive ali. É, isto é uma zona. Aquela esplanada. É uma zona de esplanadas, não é só uma, são várias esplanadas que vale a pena também estar. E descansar um pouco. É bom, se tiver calor, está calor. Se tiver fresquinho, está fresquinho. Se tiver fresquinho, não vale a pena estar na esplanada. Se tiver fresquinho com um plover, com um casaco, está fresquinho mesmo e é bom. É bom, sabe bem, aquelas esplanadas são muito giras. Muita gente na rua, muitas bicicletas. Olha, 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 aquela pumba, lá fui eu. Foi? Foi. Pronto. É mesmo naquela, eu foi mesmo com aquela. Bem, pareceu que ele tinha dado um saltinho, foi para passar por cima de ti. Estava ali. E sabes que esta torre é a Torre 11 Liane. 11 Liane. 11 Liane, que tem 98 metros de altura. É verdade. 98 metros não tem nada a ver com aquela torre que a gente vê lá em Estocolmo, aquela torre. Tinha grande. 100 metros. Então, esta tem 98. Por 2 metros é uma grande diferença. É uma grande diferença. Muito diferente. Claro, claro. Olha, este é um candelabro que a gente encontrou por baixo de uma ponte. Eu também vi, estava debaixo da ponte, ninguém o via, não sei o que é que estava lá a fazer, nem acendia a luz, nem nada, era só para enfeitar. Mas eu vi. Eu também vi. Então, não eu é também ninguém vi. Via. Eu também vi. Houve gente que viu. Toda a gente vê, pelos vistos tu viste, eu vi, toda a gente viu. E esta era a vista do hotel onde eu fiquei. Qual foi o hotel onde ficaste? Eu fiquei no Mercury. Eu também. Também? Também. A sério? Um hotel 4 estrelas. É verdade. E tu ficaste lá. E apanhou a promoção, ficou baratíssimo. Olha, estás a viver bem. A mim foi muito caro, muito caro, muito foi caro. Foi muito giro conhecer a Amersfoort. E já está, conhecemos desta vez Volendam e Amersfoort. Volendam e Amersfoort, Volendam e Amersfoort, Volendam. Muita giro, não foi? Foi. Eu também gostei. Viste a fonte do palhaço com a cabeça de fora? É verdade, muito giro. Olha, eu também gostei. Muito giro. Estava só a cabeça do palhacinho cá de fora. Uma trompeta a deitar água. E dava fazer um frio. Não. Só de pensar que estavas tudo dentro de água, só com a cabecinha de fora. E estava a faltar o ar. Não, não estava a faltar ar. Oh, o palhaço nada. Oh, o palhaço. Pronto. E está cheio de frio. Coitado do palhaço. Eu também estava cheio de frio. Se estivesse lá dentro também estava cheio de frio, só com a cabecinha de fora. Não estava. E estava com falta de respiração. Mas foi giro. Foi. Foi giro. Muito. Espero que tenham gostado também, que tenham conhecido mais um pouco da nossa Europa. Nossa Europa. Sim. Vamos mais para a Europa. Temos que pensar onde é que vamos a seguir. E gosto muito da Europa. Gastaste muito dinheiro em Volendam? Não. Ai, eu gastei muito dinheiro. Deu-me vontade de comprar tudo. Tu não querias comprar tudo? Ah, em Volendam, Volendam. É uma cidade, uma aldeia de perdição. Eu gastei tanto dinheiro. Se compra tudo. E é tudo um típico da Holanda e é muito giro. Recuerdos. Dá vontade de comprar. Tu sabes uma coisa? Eu estive lá e fui entrar numa loja.
vi umas casinhas daquelas típicas de Volendam, muito giras, pequeninas, muito giras. E sabes outra coisa? Aquilo tinha umas caixas com 12 casinhas cada uma. Pois, eu sei. Sabes? Sei. Comprei duas. Duas caixas. Foram caras. Duas caixas. Duas caixas. 24 casinhas. Uhum. Sabes o que aconteceu? Era assim. 12 para mim, 12 para oferecer aos meus amigos. Eu sei. O que aconteceu? Pois. E sabes o que é que aconteceu depois no fim? Sei. Sabes? Sei. O que aconteceu? Ficaste com elas todas. Oh! Como é que tu sabes? Pois, não estavas lá comigo? Como é que aconteceu o mesmo? Ah, foste à minha casa e viste as 24 foi. Casinhas. Foi. Olha, tu és muito observador. Mas foi. É verdade. Comprei 24 casinhas em vez de oferecer aos meus amigos. Fiquei com as 24 casinhas, porque eram todas tão giras. Eram ficaste todas... com uma cidade. Uma cidade. Pois. Uma cidade. Sabes o que é que eu faço para a próxima? Vou comprar carrinhos, árvores, uns barcos. E vou comprar também sim, uns regos que é para fazer aquelas partes de Amsterdão, que é muito, são muito giras. Sim. Tem aquela parte daquelas coisas, aqueles canais, andam os barcos todos, que a gente gosta muito. Andaste canal? Não é canal, barco. Não, também não vais mostrar nenhum filme de Amsterdã? Pois não. Olha, desta vez vamos lá os dois. Vamos a Amsterdã. E vais comigo. Sim. E vamos andar de barquinho. Sim. E vamos andar nos canais. Sim. E vamos ter um acidente. Não. Está bem. Vá, logo, vamos despedir. As pessoas querem ir fazer as coisas delas e ir à vida dela. Está bem. Vamos embora. Espero que tenham gostado. Adeus, Valendame. Adeus, Malmester Forte. Adeus, estas coisas todas lindas. E vamos lá voltar. Vamos. Vale mesmo a pena. Vocês vão lá ver. É para saber como é que é. Exatamente. É muito giro. Vais-te embora? O que é que vamos fazer para a próxima? Não sei. Ainda não sei, tenho que pensar. Olha, mas vais-me convidar. Vou, com certeza. Eu vou estar cá. Sim. Telefonas-me. Sim. Não vais começar sem me dizer. Sim. Tens a certeza. Tenho. Olha, tu não vais comigo para a próxima. Não. Vou. Vou-te ligar logo. Vais-me ligar? Sim. Juras que eu vou estar cá para a próxima? Sim, com certeza. Mesmo que seja comidinha. E já não consigo viver sem ti. Olha, comidinha faz um bocadinho mais para mim. Sim. E tem muita fome. É, tem que ser, tem que ser. Uma próxima vez tens de ser tu também. E agora tens que aparecer sempre e tens de ficar sempre. Eu? Sim. Porquê? Porque eu gosto. Ah, vais ter que começar a pagar. Essa merecida. Cachê! É, cachê. Cachê. Sim. Olha, vamos fazer comidinha algum dia assim. É, vamos fazer em breve, muito em breve. Vamos outra vez ter a Marina Ratinho a fazer um doce. E eu vou estar cá. Tu vais estar sim, com certeza. Aquela sorda. Lá. Se não experimentarem, pensam que a sorda é pão mole? Não! A sorda é a alentejana. Estava tão bom. Aquela sorda da Marina. Está bem, pronto. O pessoal quer ir embora, não é? Se todos querem ir para casa. Querem. Vamos então despedir-nos. Sim. Até à próxima. Não. Ficaste sem bateria, tens de dizer às pessoas. Ficaste sem bateria porque eu falo demais. É verdade. Eu sou muito conversador. Pois. Mas eu prometo para a próxima e não digo nada. Não, tu vou ficar o tempo todo calado. Não. Só que ia fazer. Não, tu podes falar, mas não, mas não posso falar tanto. Pois. Tá bem, pronto, para a próxima eu falo menos. Ah, mas forte, é muito giro, vale andando, também é giro. Não posso falar tanto? Tá bem, então pronto. Até à próxima! Tchau. Vou para casa. Mm-hmm.
está deitado no chão. Sim. Vamos começar. Vamos fechar o filme. Queres fechar o filme? Ou queres rir mais um bocadinho? Não. Está bem. Então vá. Vá, espera. Gostaste? Gostei. Eu também. Vá. Vá. Sim. Vamos. Despacha.